aquela laçadinha inicial na agulha, pegar o boneco e virar para o lado de trás. Você vai virar o seu trabalho de modo que a cabeça do seu boneco fique para você e as perninhas para o outro lado, certo? E aqui vamos contar uns 2 ou 3 pontos para poder começar o trabalho, para que essa divisão da carreira de baixo para a carreira de cima não fique tão evidente, tá? Então, aqui eu vou pular 3 detalhezinho desse, ó, vou introduzir a minha agulha aqui por debaixo. Vou pescar o meu fio, certo? Faz um ponto baixo. Lembra que nós fizemos 30 detalhes desse? Então, nós vamos fazer 30 pontos baixos. E já aproveita, ó, e arremata esse fiozinho que ficou aqui, ó. Certo? Vai arrematando ele, mais uns 3, 4 pontos. E já pode cortar. Tá vendo que é bom a gente não colocar o enchimento? Porque dá pra dobrar e fica mais fácil pra gente poder trabalhar, certo? Então, eu vou fazer aqui os meus pontinhos e já volto com vocês. Estou fazendo os últimos pontinhos aqui da carreirinha de baixo. Vou passar pros 2 últimos da carreirinha de cima. Fez o último, já vai ali no primeiro ponto, já pesca o fio e faz um ponto baixo, ó. E dá continuidade. Nós vamos fazer mais 2 carreiras dessa forma, certo? Eu vou fazer as minhas e já volto. Ao fazer o último ponto, vai no próximo e fecha com ponto baixíssimo. Dá aquela laçadinha final e puxa o seu fio. Aqui é interessante você deixar ele um pouquinho longo pra gente fazer a finalização. Coloque o fio na agulha de tapeceiro. E aí, vem aqui por detrás, pro lado avesso, certo? E vai passando a agulha lá pra baixo. Chegar aqui embaixo, coloque a agulha lá pra dentro. Sempre certifique que se tá bonito, se tá legal o trabalho, tá? E aqui na parte de dentro, nós vamos dar um pontinho aqui, um nozinho e um ponto qualquer. Só para ele ficar bem firminho e não soltar. E aí, já pode cortar o fio. E esse é o resultado dessa parte aqui de baixo. Bem interessante, bem legal, né? Que é a parte de trás. Depois é só você vir com calma, ajeitando todos os pontinhos, tá? Então, agora nós vamos colocar o enchimento. Vai com calma, principalmente nessa parte dos pezinhos aí, das perninhas. Se você precisar, você pode estar usando a ponta da tesoura para te auxiliar, ou até mesmo uma caneta. Então, coloque o enchimento mais ou menos até aqui, pra gente começar a confecção da cabeça. Já coloquei o enchimento ali dentro da minha peça, e agora nós vamos fazer a troca de cores. Repare que eu tenho 2 laçadinhas ali na agulha. Vou pegar minha nova cor, pescar o fio e passar ali por dentro delas. Certo? E conforme o trabalho for avançando, aí você vai colocando mais enchimento. Tudo bem? E agora, nós vamos dar início à carreira de número 32, fazendo 4 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E no final, teremos 36 pontos. E já aproveita para arrematar esses dois fiozinhos aqui. 1, 2, 3, 4. Primeiro aumento. E já pode cortar o fio, tá? E vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. Carreira 33 faremos, 5 pontos baixos e um aumento por 6 vezes, e vamos finalizar com 42 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, primeiro aumento. E vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. Carreira 34 faremos, 6 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos finalizar com 48 pontos.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Primeiro aumento. Vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. Finalizada a carreira 34, temos um total de 48 pontos baixos. Então, agora, da carreira de número 35 à carreira de número 48, faremos um ponto em cima de cada ponto e vamos percorrer assim por 14 carreiras. Eu vou fazer as minhas e já volto. Finalizadas as minhas 14 carreiras, e esse é o resultado, ó, não coloquei o enchimento ainda, porque eu vou esperar fechar mais um pouquinho para poder colocar. Então, agora, a carreira de número 49, nós vamos fazer 6 pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes, e vamos finalizar com 42 pontos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Primeira diminuição. E vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. Carreira de número 50, faremos 5 pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes. E vamos finalizar com 36 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, primeira diminuição. E vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. Carreira 51 faremos 4 pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes. E vamos finalizar com 30 pontos. 1, 2, 3, 4, primeira diminuição. Vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. E agora chegou o momento de começar a colocar o enchimento. Então, eu vou colocar um pouquinho de enchimento e já volto com vocês. Carreira 52 faremos 3 pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes. E vamos finalizar com 24 pontos. 1, 2, 3. Primeira diminuição. E vamos repetir por mais 5 vezes esse motivo. Carreira 53 faremos 2 pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes. E vamos finalizar com 18 pontos. 1, 2 pontos. Primeira diminuição. Repetimos por mais 5 vezes esse motivo e aí já coloque mais enchimento. Carreira 54, faremos 1 ponto baixo e uma diminuição por 6 vezes. E vamos finalizar com 12 pontos. E ao finalizar, vai colocando o enchimento, certo? 1 ponto, primeira diminuição. Vamos repetir mais 5 vezes esse motivo. Carreira 55 é a nossa última carreira. Faremos 6 diminuições e vamos finalizar com 6 pontos baixos. Primeira diminuição, segunda diminuição, terceira diminuição, quarta diminuição, quinta diminuição, sexta e última diminuição. Já dá aquela laçadinha final e pode arrematar o fio. Deixa ele um pouco longo para a gente poder finalizar. Vamos dar início ao fechamento da cabeça do nosso boneco. Então, eu já coloquei aqui o meu fio na agulha de tapeceiro e vou vir pegando todos os pontinhos, ó, somente na laçadinha de fora. De fora para dentro. Em todos os pontos. 3, 4, 5 e 6. E aqui você puxa e ele vai fechar, certo? Fazendo isso, você já pode introduzir o seu fio lá pra dentro
passa eles algumas vezes, principalmente aqui na parte de trás, ó. Vou passar mais uma vez ele aqui pra cima, porque como nós vamos colocar o chapéuzinho e vamos colar ou costurar, então não tem problema que você dê um nó aqui. Até porque ele não fica aparecendo, ó. Certo? Depois vem aqui com a agulha, dá uma arrumadinha, uma ajustada. E aí já pode cortar. Finalizado o corpinho e cabeça do nosso boneco, e esse é o resultado. Aqui a parte de trás. E agora nós vamos fazer a colagem desse detalhe e do chapéu, mas você pode costurar também. As colas que eu uso é essa daqui, a cola Pega Mil, cola universal. E essa daqui, ó, a cola de pano, cola pano, certo? Ou então você pode usar também a cola de silicone líquida. Eu vou estar usando essa daqui pro trabalhinho de hoje. Então aqui é super fácil. Só vim dar um pinguinho de cola aqui, ó, nessa parte de trás. Certo? Encosta ele ali bem certinho. E para ajudar a fixar, coloque um alfinete, tá? E aí depois a gente vai deixar essa peça descansando para poder fazer os olhos e a boquinha dele, certo? Agora, o bonezinho nós também vamos colar. Então eu faço desta forma, venho, passo a cola no chapéuzinho. Aqui todinho nessa parte de dentro. Finalizada essa parte do boneco, já está colado o detalhe e o chapéu. Lembrando que o chapéu não se passa cola aqui nas abas, certo? As abas, elas são soltas, é somente nessa parte aqui. Olha aqui a parte de trás, certo? Então, fazendo esse processo, nós vamos reservar o nosso bonequinho para a gente poder estar confeccionando os olhos e a boquinha dele. Bora lá! Já fiz a colagem da boquinha e dos olhos, porque para mim é mais fácil fazer com calma, sem estar aqui gravando, porque essa parte precisa estar bem precisa para não ficar sujando o restante aqui do lado do nosso trabalho de cola. Mas eu vou mostrar para vocês como que eu fiz. Primeiramente, para fazer a boquinha, você pode fazer um círculo e cortá-lo ao meio, ou fazer como eu faço. Geralmente, quando eu vou fazer um personagem, eu pego a referência dele na internet, e aí eu coloquei uma folha de caderno de sulfite por cima do celular e fiz o desenho ali da boquinha, que aí deu esse resultado aqui. E a mesma coisa com o olho, só que eu fiz somente um e recortei por duas vezes. E aí, pra ficar mais fácil na hora de recortar, você põe a sua peça ali que você fez em cima do feltro, desta forma. Pega um pedacinho de durex ou daquela fita maior, transparente, põe em cima e recorte. Assim fica bem mais fácil. E na hora que você for colar no seu personagem, eu coloquei aqui sem colar, só para ver mais ou menos como que ia ficar. E aí, quando a gente vai tirar para passar a cola, às vezes a gente se perde e não sabe onde vai colar direito. Então, eu coloco como referência um alfinete. Então, eu sei que o meu olhinho vai vir daqui para lá. Então, isso eu faço nos olhos. Colou com a cola, já pode retirar. É só para você não correr o risco de colar errado, certo? E esse foi o resultado. Então, agora eu vou colocar o meu fio na agulha de tapeceiro para a gente poder estar finalizando fazendo o narizinho. Coloquei o meu fio na agulha de tapeceiro e dei um nozinho ali na ponta. Vou introduzir aqui num pontinho qualquer até sair lá aonde eu quero que seja o nariz. Essa parte aqui é só você puxar, ó, que ele acaba entrando. Ou então, na hora que você finalizar aqui em cima, a cabeça, você passa e deixa o fio longo aqui atrás. Faz o que tem que fazer e depois só passa ele pra cá. Aí não vai precisar fazer esse nozinho, certo? Eu vou introduzir a agulha bem aqui, ó, sair com ela ali. E o narizinho eu vou fazer com esses dois pontinhos aqui, certo? Mas aí você aí no seu, você mede certinho, mede bonitinho, pra ele não ficar torto. E aí é só passar daqui pra lá, de lá pra cá, umas 4, 5 vezes, pra ele ficar bem gordinho e bonitinho. Muito cara, velho.
E ao finalizar, depois que passar o fio desta forma, passa o fio lá para trás novamente, dá um nozinho e esconde. Esse é o resultado final do nosso boneco Pocoyo, aqui a parte de trás, bem bacana, não é? Adorei fazer, eu achei ele bem fácil. E esse foi nosso vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado, não deixam de se inscrever no canal, de deixar o seu like, deixa pelo menos um comentário que eu já fico muito feliz. E se você fizer essa receita, não esqueça, manda pra mim a fotinho lá no Instagram ou me marca no Instagram, para que eu possa colocar o seu trabalho, fazer a divulgação aqui no canal, no vídeo de trabalho das inscritas, ok? Beijos e até o próximo vídeo!